noite. Boa noite. Hoje a nossa entrevistada é a vereadora Larissa Rosado, do PSDB. E a Câmara de Mossoró realiza audiência para discutir a reforma administrativa que tramita no Congresso Nacional. O cenário político está no ar. Participe do nosso programa através das nossas redes sociais nessa sexta-feira. Twitter, arroba Senapolítico TCM, facebook.com/cenariopolitico TCM, WhatsApp 88028979 e tem também o nosso Instagram, arroba Senapolítico TCM. Você pode mandar sua pergunta para a nossa convidada de hoje, a vereadora Larissa Rosado, que já está aqui no estúdio com a gente, entrevista presencial. E você vai ver também outras informações sobre vacinação, também sobre governo do Rio Grande do Norte. Fica ligado no nosso programa de hoje, manda sua mensagem e faça parte dele neste sextou, né, Vonuf Prachedes? Boa noite! Boa noite, Carol. Boa noite para você, minha amiga telespectadora. Boa noite para você, meu amigo telespectador. Estamos começando mais uma edição aqui do Cenário Político TCM. Agradecendo a audiência de você que nos acompanha aqui em Mossoró e em mais 10 cidades que possuem os serviços da TCM. Carol, a gente já começa aqui a nossa edição de hoje trazendo informação da matéria que foi aprovada na Câmara dos Deputados. Mas a PEC 32 da reforma administrativa foi tema de audiência pública também na Câmara Municipal aqui de Mossoró. A sessão reuniu lideranças sindicais e entidades ligadas ao serviço público. A audiência pública desta sexta teve como tema aspectos e impactos da PEC 32 no serviço público. A proposição foi da vereadora Marley de Cunha, do PT. Dentre os pontos da PEC estão a permissão de parcerias entre o ente público e privado, aumento do tempo limite de até 10 anos para as contratações temporárias, extinção das férias superiores a 30 dias, extinção da progressão ou promoção baseadas exclusivamente em tempo de serviço, manutenção de benefícios para juízes e promotores, como as férias de 60 dias. E após mais de 13 horas, o texto base da PEC 32 foi aprovado na Comissão da Reforma Administrativa da Câmara dos Deputados, mas ainda vai seguir para a votação no plenário da Câmara. O nosso ponto de vista não é nem só o servidor. Atinge a administração pública, porque a PEC ela abre espaço para práticas que nós condenamos na administração pública, que é o empreguismo, o nepotismo, a corrupção. Ela abre um leque de possibilidades para que sejam ampliadas essas práticas negativas. Por quê? Porque ela põe praticamente fim aos concursos públicos, já que ela autoriza a contratações temporárias de longo prazo. A proposta tem reação contrária dos representantes dos servidores. Muito preocupante, tendo em vista que hoje, sem a reforma, nós já temos os direitos conquistados há muito tempo não respeitados. Com isso, com essa possibilidade de cada vez mais ter liberdade para que o gestor empregue sem serviço público, aí vem o trem da alegria, vem o nepotismo e vem a falta de segurança e a possibilidade de maiores perseguições aos servidores públicos municipais. Não tão somente o servidor público ele será penalizado, mas sim todo o atendimento prestado pelo servidor público à população. Porque uma vez precarizando os direitos dos servidores, automaticamente precariza-se os serviços prestados, né? Quando se retira direito, precariza os serviços prestados e também penaliza, mais uma vez, o cidadão brasileiro que depende de um SUS, de uma educação pública e de uma segurança pública de qualidade. Pois é, esse assunto tem sido muito polêmico. Os servidores públicos em todo o Brasil estão preocupados com esta reforma, com o projeto que foi aprovado e com o rumo que isso pode tomar aqui no nosso país. Por outro lado, os apoiadores do projeto, os apoiadores, em sua maioria, do presidente Jair Bolsonaro, eles concordam, inclusive se critica muito os servidores públicos e os direitos adquiridos pelos servidores públicos, principalmente da estabilidade.
Então, essa questão ainda vai dar muito o que falar, Vonuvio. Pois é, Carol, o assunto é tão polêmico, né, que mudou aí várias vezes, né, dentro ali da relatoria da Câmara Federal. E mudou para tentar diminuir o peso que iria exercer junto ao servidor público aqui no nosso país. Imagine só, se fosse aprovada do jeito que estava, praticamente iria inviabilizar concursos públicos, né? A formação de servidores públicos. Então, realmente, é algo que precisa ser bem analisado. O bom servidor público certamente iria ser prejudicado. E aí, não tem outro assunto para nós começarmos nossa conversa de hoje com a vereadora Larissa Rosado. Vereadora, qual é a opinião da senhora sobre essa reforma administrativa e o que ela pode representar para o nosso país? Carol, Vonuvio e aos amigos que nos acompanham. Boa noite. Boa noite. Nos assistem pela TCM. Eu estive presente na audiência pública, inclusive quero parabenizar a vereadora Marleide, né, por ter promovido, levou para lá os movimentos sociais, sindicatos, para discutir essa questão dessa PEC, que de fato ela vai ajudar a precarizar o serviço público, burlar o concurso público, que é uma forma democrática das pessoas terem acesso, né, ao trabalho, ao serviço público. É uma forma também justa, porque na hora que você chega ao serviço público, pelos seus méritos, mostra também que foi através do seu conhecimento que você conseguiu chegar até lá. Então, nós somos contra, né, essa PEC. Inclusive, no momento da minha fala, eu falava de uma análise que eu ouvi, Carol, que o professor lá de Direito, ele dizia que o servidor público, muitas vezes, ele é culpado, ele é tratado como culpado pela população de determinada demanda que não é atendida, porque o serviço está precário, porque aquele serviço não foi uma prioridade do gestor. Então, eu acredito que vai ter uma interferência muito grande política, né, no serviço público, se nós tivermos essa PEC aprovada. Né? Até defendo outras situações. Por exemplo, aqui na cidade de Mossoró, a gente precisa votar a gestão democrática, exatamente para diminuir a interferência política nas escolas públicas municipais. Então, eu acho que eu misturei um assunto com outro, mas só para mostrar que o servidor público, quanto mais independente, acho que melhor para a gestão. E nós que somos políticos, temos que ter a consciência que num mandato de 4 anos a gente vai passar. E o servidor público é quem vai dar continuidade ao trabalho. É a memória daquele trabalho, é a memória de uma Secretaria de Saúde, de uma Secretaria de Educação, são eles que estarão para dar essa continuidade. Quando é um assunto assim que vem lá de Brasília, muitos até não dão importância. Ah, isso nunca vai chegar aqui a gente. E a gente observa que essa provocação hoje na Câmara foi para realmente, olha pessoal, vamos prestar atenção porque isso pode atingir todos nós. Sim, os servidores públicos de maneira geral, os municipais, os estaduais, os federais, essa história da abertura para terceirização de serviços, né, Vonuvio, é uma abertura também, um caminho sendo trilhado para uma privatização excessiva dos serviços públicos. Então, quem mais sofre é a população mais carente que precisa ter acesso, por exemplo, ao SUS. Vamos fazer um intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com mais cenário político.